Isso aí, Alex. Voltamos! É! Como vocês bem sabem. E agora teremos uma luta muito importante. É uma luta que vale o contender. Para disputar o título da nova era Santista. Ah, é! O título da NES. Pois é. Impressionante. Agora eu vou chamar o primeiro que entre com vocês, ele, Death Rider! O veterano aí, ó. Olha o veterano aí, ó. Eu não vou chamar mais veterano, não. É, caralho! Deu sorte! Aí, ó. Quebrada hoje aí, ó. Ah. Aí, ó. Pois é. Ô, louco, mano. Realmente a entrada aí do Death Rider vai... vai entrar pra tentar ganhar quem essa quem será o oponente, hein? Aí, eis a questão, né? Quem será? Qual, né? Eu vou chamar que entre ele com vocês, Scott Owen Asprey! Eita! Aí, ó. Isso aí vai matar, hein? Vai matar, hein? Vai matar. Salve, Leão! Salve! Opa. Essa história não é minha, opa. Mas essa é a real certa. Tamo junto. Aê, ó. Yep. Aê! Mr. Scott, aí, ó. Aê, ó. Ô, louco, bicho! Aê, demônio! Nós faz tudo a Satanás! É a lutinha da hora aí, ó. Era a lutinha aí. Eita. Aê, Daniel! Bora! E cadê o juiz? Podia reclamar daquilo que não tava tendo. Eu me sentia triste por dentro, por fora, bem sereno. Minha mãe não podia saber. E juiz? Juiz, amigo. Aí. Bora! Aí, ó, round one aí, ó. Sai daí, ó. Eita, pomba! Eita! Eita, pomba! Gente, é muito chicote! Grande bota! Grande bota! Vamos ver! Olha só o que vai fazer! Vai pra cima! Olha só! Vamos ver! Olha só! Vai pra cima! Olha ele tá correndo! Veja! Só consegue escapar! Aí olha só! Vamos ver o que vai fazer só! Ai, mano! Ai! Que delícia, cara! Olha só, você aí, vai mais um! Ah! Daí olha só! É meu, hein? Ai, meu Deus! Ah! Nossa! Vai pra cima, olha só. Ai, meu Deus, ele tá aí aqui. Vamos ver o que será que vai fazer. Vambora, vambora. Levanta ele. Opa! Daí olha só, vai pra cima o Scott Holden as vezes. Daí olha só, pegou. Sensacional! Trap Cat! Vamos! Muito bem, Ryder! Sobe! 500! O que vai fazer? Olha só! Será que vai de leg drop? Olha só! Ah! Errou!
Errou, mas fez. Errou, mas fez. Ô, oh, louco, bicho. Vamos ver. Tá dizendo que acabou. Ai, meu Deus. Tá dizendo que acabou. Tá falando que acabou. Vamos ver. Olha só. Vamos ver o que tá acabando. Eita, olha porra. É agora. Sai daí, Adam, pé de breque. É agora. Eita, vai. Vai! Incrivelmente sensacional. Olha o juiz, Eita porra. Olha só, vamos ver agora o que vai fazer. Ai, mano. Agora vai finalizar, daí. Isso vai dar muganga, hein? Mas de novo, juiz! É agora! Errou, mas fez. Incrivelmente sensacional. Mas de novo, juiz. Solta ele aí, juiz, porra! Eita! Otário! Bem sem máscara. Se despede, Charles, desse título. É meu! Depois que eu matar o Bob, o próximo é você. Sai daí, ô pé de breque. E aí?
essa roupa dele? Aero Charles e Scott, hein, meu? Vai ser top, hein? Vai ser uma grande luta. E o vencedor de hoje é... Mas o vencedor é o Scott Owen. Fazer o quê, né? Aconteceu assim, então que seja. Vamos encerrando por aqui e até o próximo show. Aê, é nóis! Show, aí, Alex!